Conheça agora a montanha-russa, que você pode pilotar. Essa é a primeira montanha-russa do mundo intuitiva, onde você tem a sensação que estivesse pilotando uma moto. A sensação é como se você estivesse voando pela Itália em uma Panigale V4. O mais curioso e atrativo dessa montanha-russa é que você mesmo pode pilotar acelerando e freando, chegando a velocidade de 80 km por hora. E o mais legal, simula uma corrida de MotoGP, com duas motos simultâneas correndo ao mesmo tempo. E o ingresso desse parque custa nada mais do que 40 euros. Já marca a pessoa aqui que você gostaria de levar com você nesse brinquedo. Deixe sua opinião e já segue para mais vídeos de moto.